a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see from up here. E aí, como é que você está? Tudo bem? Dá um joinha aí, amor. Gente, eu vou fazer hoje, vou estrear o fogão caipira junto com vocês. Já fiz comida nele aqui uma vez, mas tem muita gente pedindo, oh, faz um comer aí no fogão caipira, faz um comer, então eu vou fazer uma janta. O sol tá um pouco alto ainda, nós tava dando uma varrida aqui no pedaço do quintal. E eu vou pôr primeiro um feijão para cozinhar. Vou cozinhar hoje já um pacote inteiro, já para facilitar para a semana inteira, né? E aí eu vou caçar umas lenhas aqui junto com vocês, para nós acender aquele fogo e lascar o pau na janta. Então, esse aqui é o fundinho aqui de casa. Tem uma mangueira bem linda aqui. Essa aqui é a manga coquinha que fala, né? Umas manguinhas bem titica. Aí nós barremos aqui, ó, essa parte aqui, no fundinho de lá, portinha de casa, pra, assim, o patrão não vai vir esse final de semana, mas a gente manter, pelo menos a porta a gente limpa, nesse tempo de secar, cai folha demais. Olha pra vocês, eu tanto de folha que junta das mangueiras lá pro canavial. Aí a gente vai juntando, porque não pode ficar queimando muita coisa, né? Ali embaixo nós colocou fogo, mas é nos lixos que nós juntou. Aí esse pedaço, nós só varra assim, ó. Porque as folhas é esterco, né? Para as bananeiras, aí tem bananeira. Só no pé de maracujá que nós varra assim de baixo. Porque é porta, né? E o tanto de mexerica? Tanto não, né? Tem um pouquinho só, mas tá maduro. Eu vou deixar as perdendo o pé, não. Vou recolher as daqui a pouco aqui junto com vocês. Então, os pés de cá tá verdinha. Aí só essas daqui que tá madura. Eu vou recolher elas. Feijão, lavei, aí aqui eu passei sabão em volta da panela, agora vou levar lá no fogo, gente. Olhando aqui que a minha cebola já tá precisando ser replantada.
que um dia eu vou replantar ela. Porque ela já tá ficando embatumada. Dá demais, né? Aí elas vão embatumando. E eu gosto de pôr cebolinha em tudo, gente. Não gosto de ficar sem. Aqui também eu plantei salsa. Vou pegar umas folhinhas aqui também. A salsa eu faço é torar assim, gente, ó. Os galinhos. Foi de bananeira que atrapalhou o tamanho da folha. Ai, senhor. Gente, vou passar aqui, ó, sabãozinho aqui no fundo da panela para mim poder esquentar lá no fogo já. Passar em redor para não ficar difícil lavar depois, né? Aí eu vou pôr aqui para esquentar. Aí não vou fazer nada assim especial, não. Vou fazer uma comidinha simples. O especial vai ser só o sabor. Mas que é bom, né? Fazer comidinha com Dom Pequira é bom demais. E aí eu inventei uma grade lá diferente. E bora se bora. Banha de porco, gente. Vou dar a panela mais pra cá. Dá pra eu fritar um franguinho. Vou ver se eu faço um franguinho no meio do arroz. Aí eu frito o torresmin, né? Aí eu guardo assim, ó, nas latinhas. Isso aqui tudo é banha de porco, ó. Aí eu acho bom fazer arroz no fogão caipira com banha de porco, é bom, né? Aí eu temperei aqui meu franguinho. Fiquei bem fininho, trinchei, na verdade. Feijãozinho tá aqui cozinhando. Deixar essa gordurinha queimar aqui pra nós jogar o frango. A pausa do café, né, gente? Essa é a pausa do cafezinho aqui. Garrafinha tá meio sujinha aqui, mas é café mesmo, gente. Tá? Ô, trembão. Tá saindo até a fumacinha ainda, ó. Delícia. Eu terminar de fogar tudinho, aí eu vou tomar meu banho. Ó, o cafezinho sem fumaça aí, gente. Você gosta?
Gostoso. Bom demais. E, gente, uma viradinha aqui no frango. Acho que o macarrão aqui já tá bom, ó. Já vou arrancar ele daqui. E vou temperar meu feijãozinho na panelinha de ferro. Viu? Preparei até ela aqui, ó. Temperar ele. Eu vou tirar esse macarrão aqui pra temperar o feijão agora. É coisa boa. Meu feijão, gente, beleza? Cozinhou, ficou vermelhinho. É porque a claridade aí do celular não dá pra vocês perceber o tanto que fica. Foi mais gostoso, meu Deus do céu. Vamos lá temperar ele. Tá aqui escorrendo a água. Já joguei uma água fria pra dar um choque nele. Depois é só nós fritar. O franguinho já fritou e agora joguei o alho, a banha, tá tudo aqui. Agora eu vou refogar o arroz aqui, bem refogadinho, no meio do frango. Vou ter que colocar mão um pouquinho de óleo, acho que eu tirei bastante. Eu não lavo arroz, gente. Por isso você está vendo o arrozinho mais seco aí. Eu não lavo, não. Cada um tem uma maneira de cozinhar, né? Mas eu não costumo lavar. Agora eu vou deixar fritar aqui, gente. Vou pegar um safrãozinho. Gosto de tudo que eu vou fazer assim. Franca e pira, frango granja. Arroz no fogão caipira, tem que colocar safra. Todo mundo aqui em casa gosta. Agora que já tá bem fritinho, ó, aqui eu já fiz o... Vou mostrar pra vocês aqui. Macarrão, feijãozinho. Que delícia. Vamos embora com essa janta, né? O fogo agora tá bom, gente, vai pra vocês verem. É difícil demais sem a grade, gente. O fogo vem muito no braço da gente, esquenta bastante. Pronto, agora é deixar ficar pronto, né? Gente, por aqui já tá assim, ó, já escureceu. Acabei de tomar um banho, né? Dei uma penteada nos cabelos. Botei esse vestidinho aqui bem fresquinho, né? Vestidinho que eu gosto. À noite eu gosto de ficar assim, com a roupa bem fresquinha. Aí quando eu vou deitar, eu coloco roupinha de dormir. E eu vou... Preparei aqui meu casaquinho também. Que agora eu vou colocar ele. Porque aqui tá fazendo frio demais. Do meu bem chegar, que ele foi lá no povoado, na nossa casinha lá, colocar um remédio de formiga. Colocar um remédio de formiga lá no quintal, porque as formigas lá tá devorando, sabe? Os pés de treinar. Aí, formiga cortadeira, sabe? Aí ele foi colocar um remédio lá no quintal, tô aqui esperando ele pra gente jantar. Vou mostrar a jantinha como ficou, já ficou pronta. Vou mostrar pra vocês. Tinha aqui. Aí tá a brasinha, né?
Aí aqui tá o arroz. Gente, isso aqui é da panela mesmo, não é sujeira não. Ó, arrozinho com frango, cebolinha. Uma jantinha simples, gente. Ó, fiz o um macarrão frito com queijo ralado, cebolinha e coentro. Aqui eu fiz meu feijãozinho na panelinha de ferro. Esse feijão tá me dando água na boca. E aqui eu fiz uma saladinha de tomate. Servidos? Agorinha a gente vai jantar. Acompanhar, eu fiz um suco de goiaba. Bom demais. Já tô aqui comendo, ó. Eu esqueci de mostrar para vocês, mas eu cortei uma folha de alface para cada um de nós, tá? Só porque eu só gosto de pôr ela inteira assim, sabe? Eu não tempero ela, não. Aí tá o tomatinho, macarrão e o arrozinho com frango, feijãozinho. Tá uma delícia, gente. Muito bom. Essa mãe quer dar o colchão de ferro. Porque o colchão também é caro. Mas como é que eu faço? Eu não tenho A cama? a cama pra pôr ele. Não sei se vai dar essa nova pro quarto. Você quer ir na cama? Dá pra comprar uma de madeira pra nós. Vou despedir de vocês debaixo da coberta, porque agora tá frio de doer. Tá osso frio aqui, viu? Um beijo forte no coração, na bochecha de cada um. Deus abençoe, viu? Obrigado por assistir até aqui e tchau.